Terceira Visão, hoje aqui com a Nina Peixoto, e nós vamos falar, Nina, o tempo de esperança. Maravilha. Nina, vamos tomar um chazinho juntos, comer uma bolachinha e ficar pensando juntos o que que é esperança? Num papo bem descontraído. Esperança é uma força interior, é a vontade que a gente direciona para atingir aqueles objetivos que a gente acarreta em nossas almas, que vem acalentando há muito tempo. É preciso ter esperança para conseguir chegar aos nossos objetivos. A sua vida foi marcada por desafios em que você, na verdade, precisou muitas vezes, e com certeza disso, buscar forças fortíssimas divinas. Para poder trabalhar bem a esperança, para poder ficar firme e forte e conseguir superar as dificuldades. Muitas, muitas. Eu perdi os pais muito cedo. Saí do interior, vim para a cidade grande. Todas essas mudanças, transformações que vão alterando a vida da gente. Mas há momentos na vida de muito marcas muito mais profundas, mais doídas, mais sofridas. E isso, normalmente, a juventude a gente supera rápido, né? Na idade madura é um pouco mais difícil. Por isso a necessidade da esperança, da fé, do otimismo e da alegria para enfrentar. Bom, Nina, eu faço um contraponto. Nós somos jovens, sempre jovens, porque quando nós acreditamos que nós vencemos e vamos vencer sempre, nós podemos enfrentar todos os desafios, ter algum reflexo de algo não positivo que aconteceu na nossa vida, mas de repente a gente precisa mudar. Com certeza. Porque é o tempo, na verdade, de mudança. Somado à esperança com resultado positivo, senão a gente não chega lá. Você Até concorda? por causa do momento que a Terra está atravessando. Nós estamos atravessando um momento de transformação. Não só nosso humano, né? Mas a transformação da atmosfera do planeta para os novos corpos que vão habitar. Então, é um momento de muito tumulto, de muito desânimo, de muita angústia, de muita violência, de muita dor. Se a gente não conseguir aliar dentro de nossa alma essa força que é a esperança, vai ser muito complicado. Nina, você falou assim, novos corpos. O que que você entende desses novos corpos nesse período de transição da face da Terra? É um período em que a gente vai deixar esse planeta de expiação e prova para um mundo melhor, para um mundo de regeneração. E à medida que a Terra vai evoluindo, nossos corpos também vão evoluindo. Quando éramos primitivos, éramos cheios de pelos, eram grosseiros, né? Hoje nossos corpos estão mais delicados. À medida que a Terra vai passando por essa transformação, os corpos também vão passando por transformação. Não me pergunta como vai ser, porque eu ainda não cheguei lá, mas eu estou querendo chegar. Estou lutando para trabalhar a mansitude, como Jesus disse, os mansos herdarão a terra, né? A delicadeza, a gentileza, essas coisas que a gente precisa ter para continuar habitando aqui. Nina, a gente precisa de algo, na verdade, mais concreto nesse tempo em que nós estamos atravessando, falando de transição. O mundo, ele, na verdade, ele passou por várias fases. E hoje, dentro da espiritualidade, nós falamos de uma fase de transição. Muitos acreditam, na verdade, que o mundo, no final do ano, está acabando. Eu conheço pessoas no interior de São Paulo que está fazendo kit, porque Eu sei. acredita que vai ficar lá numa gruta em que já está Eu sei. cavando, porque vai dar um terremoto, mas lá na gruta ele está salvo porque ele tem água, tem papel higiênico. Você acredita nisso? Mas isso é verdade que eu estou falando. É, agora mesmo, né? Um profeta foi preso, né? Acho que Piauí ou Maranhão, lá pelo Nordeste, em função de dizer que o fim do mundo ia acabar no dia tal e não acabou.
né? E suspeitava-se até em suicídio coletivo as famílias desesperadas. Porque o que ocorre é que à medida que você não vê uma saída, não sei, talvez o suicídio coletivo passe a ser solução. Por isso tanto desânimo, por isso tanta angústia. É momento da gente trabalhar a esperança. É momento da gente trabalhar esses sentimentos que infundem ânimo, coragem, vontade de lutar. Que mundo acabar? Deus não vai acabar nunca com esse mundo, Veja bem, não. nós podemos acreditar numa fase hoje dessa transição e de renovação. Essa Sim. renovação em que todos nós possamos trabalhar com essa espiritualidade. Isso. E essa espiritualidade cabe a cada um esta responsabilidade de saber como colocar esse foco na mídia, como você trabalhar com as pessoas, porque jamais alguém pode dar tanto desânimo para quem quer que seja. Mas é por isso que eu acho que a gente que já tem o conhecimento da doutrina espírita, precisamos dar o exemplo, sermos aquele que puxa o cordão da fé, da esperança, está entendendo? A gente não pode desanimar, entrar nesse desalento, porque é momento das nossas casas espíritas serem um oásis de paz, de coragem, de ânimo para aqueles que estejam pensando no fim, na dor, na saudade, adentrando a nossa casa, as casas, sintam um refrigério, um conforto para as suas angústias, para as suas dores. Alegria. Meu pai dizia que a alegria é o melhor presente que a gente pode transmitir. É a melhor esmola que se pode dar. Pois é, mas nós podemos, na verdade, pensar em que todas as religiões juntas, Todas, sim. pastores evangélicos, os padres todos, Sim. hoje nós temos muita música e a música ela revigora, ela traz alegria, ela Com traz a fé, ela certeza. traz esperança para todos os tempos, para todos os povos, numa língua universal que se chama ritmo. E neste ritmo andante de preferência é que nós vamos fazer esse tempo de transição para que nós possamos, na verdade, refletir o quanto cada um de nós é tão importante nesse universo de amor. Eu vou para o intervalo juntamente aqui com a Nina Peixoto e já já estou aqui de volta com você.